bom dia a todos. De Boletim Ondas do Sul, diretamente aqui do Parador Ondas do Sul. A brisa aí agora de noroeste. Como pegou essa ondulação de sul, fazendo aquilo ali, ó, brisada. Segurando a direita, aquela que estava rápida. Rolando boas ondas no inside ali. Esse vento no sentido contrário da ondulação. Ele não chega a prejudicar, pelo contrário, ele segura a corrente com boas condições de surf. Várias informações, acompanhar ao vivo. Basta abrir essa janela de frente para o mar. Ondasdosul.com.br.